Quem nunca ouviu a discussão de que o São Paulo perdeu o título brasileiro de 2020, em que liderou o campeonato por muitas rodadas, por conta de uma discussão entre Fernando Diniz e o Tietê? Aqui mesmo no canal já trouxemos a versão que o Tietê reconheceu que aquilo atrapalhou o São Paulo no campeonato. Mas o Fernando Diniz diz outra coisa, pra ele o motivo de ter perdido o campeonato foi outro, mas fica tranquilo que eu vou te explicar tudo. Antes, porém, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve agora mesmo pra apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse. Beleza? Lembrando que esse vídeo aqui é patrocinado e apoiado pela OneFootball, o maior e melhor aplicativo de futebol do mundo. Só pelo OneFootball você fica ligado nas principais informações do seu clube. Lembrando, galera, que ele te manda informação minuto a minuto de tudo que tá acontecendo no seu celular. É totalmente gratuito e pelo aplicativo você ainda consegue assistir ligas internacionais, como por exemplo a Bundesliga. Dá pra ver o Borussia Dortmund, Bayern de Munique, jogos de alto nível, totalmente gratuitos no seu celular. Então aproveita e faz o download agora do aplicativo que você só tem a ganhar, beleza? O link tá aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. Agora, vamos lá falar do Fernando Diniz. Entre 2019 e 2020, Fernando Diniz esteve à frente do São Paulo. No campeonato de 2020, o treinador levou um São Paulo que poucos acreditavam para a ponta da tabela e abriu 7 pontos de vantagem para o segundo colocado. Bom, com isso tudo, a gente podia esperar um título, não é mesmo? Mas não foi nada disso. O São Paulo acabou o campeonato em sexto lugar, cara. Muitos atribuíram a culpa do episódio na discussão entre Diniz e o Tietê, na derrota do Tricolor pro Bragantino, que iniciou a derrocada do São Paulo. Encaixado o jogo do São Paulo. Tem que tentar de outra forma. Olha o Diniz, ó. Mascaradinho. Já vai descobrir quem é o mascaradinho aí, caparica. Se vira. Aqui mesmo no canal, temos um vídeo onde o Tietê admite que aquilo atrapalhou e muito o time Tricolor. Mas o Fernando Diniz tem uma outra versão pro ocorrido, viu? Hoje, fazendo muito sucesso com o Fluminense e sendo cotado inclusive para assumir a seleção brasileira depois da saída do Tite, o Fernando Diniz vê seu trabalho ser reconhecido e com razão. O treinador é vice-líder do Brasileirão, chegou à semifinal da Copa do Brasil e com um time que poucos imaginavam que seria capaz de entregar isso. Ou você vai ter a cara de pau de me dizer que imaginava que o Fluminense ia estar entre os primeiros colocados do Campeonato Brasileiro antes do campeonato começar. Seja sincero, vai. Ontem, em uma participação no Bem Amigos do Sport TV, o Diniz cravou que a culpa para o São Paulo não ser campeão daquele Brasileirão foi justamente da política. Bom, que a política há muito tempo é o maior problema do São Paulo, isso a gente já sabia. Mas Diniz detalhou como, na visão dele, a nova diretoria atrapalhou o processo do clube na reta final do campeonato. Se liga só no que ele falou, vou colocar um trecho do vídeo para vocês verem. Por exemplo, aquela campanha do São Paulo, Em 2020, que tinha aquela vantagem toda que acabou sendo perdida, ali podia ter mexido um pouco, podia ter fechado um pouquinho, podia ter queimado umas bolas. O que, que você falaria? Não, absolutamente. O São Paulo, naquele momento, perdeu o campeonato por outros fatores. Eu acho que é mais justo falar que o São Paulo chegou até onde chegou, porque jogava daquele jeito, do que perdeu por conta de alguma coisa daquele tipo. Futebol é uma extensão para mim da minha vida, claramente. Então ali teve problemas relacionais. Eu acho que a mudança, eu falo isso, não foi o único, mas a mudança de diretoria, porque o São Paulo era um time muito harmônico, do presidente, praticamente até o jardineiro, mas não como uma força de expressão. Era o que acontecia. Então tinha muitas mãos trabalhando, não era um trabalho só do treinador com os jogadores. E quando desmoronou esse castelo aí, a gente sentiu, eu acho que foi o fator determinante para que a gente, aquela harmonia... Todo mundo sentiu, né? Todo mundo sentiu, porque tinha gente que era muito importante para mim, né, as pessoas da comunicação, e a gente sabia que ia entrar, que era uma promessa de campanha, que ia tirar, e tirou, né? E durante a campanha também, quem entrou tinha criticado muito o trabalho de quem estava ali, o meu, dos jogadores, o Daniel Alves. Então o momento ali era das pessoas pensarem no São Paulo, esperar para entrar depois. E também, se fosse hoje, talvez minha postura teria sido diferente. Mas naquela ocasião, eu tentei fazer o melhor para o São Paulo, mas acabou não sendo. Então, esse foi o fator determinante, que a desarmonia que gerou aquilo refletiu no campo. Como a harmonia que existia, refletia também dentro do campo. Mas e aí, o que é que você pensa? Concorda com o Diniz? Acha que a diretoria foi a responsável? Acha que o principal culpado, na verdade, foi o próprio Fernando Diniz? Ou acha que tudo isso contribuiu um pouco? O que você pensa disso? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Não esquece também do like no vídeo. E quanto a mim, você já sabe, né? Fico por aqui, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu e tchau, tchau!